Aposta quanto? Camaro Augusto. Três Mara Augusto, Mara Augusto aqui. Mara Augusto, eu chamo! Beleza, vamos botar a clique de volta aqui, coitada. A gente gritou tanto ela. Não, não, clique. É por isso que ela quer fugir, cara. Ela já não aguenta mais a gente. Não é nem porque tinha um buraco na casinha, ela quer fugir com as ouvidas. O que aconteceu ontem, pra quem não tá sabendo, ela fugiu e foi por quê? Meio que a gente bateu aqui, alguma coisa aconteceu que aqui no meio do caminho ficou aberta a gaiola dela e aí ela fugiu. A gente sabe que o vlog de ontem terminou meio estranho porque o final bugou por algum motivo, mas aí a gente vai mostrar pra vocês como a gente achou o clique hoje de manhã. Tá aqui? Cala a boca. Cadê a câmera? Achou? Pega aí, tá aí a câmera. Achou? Eu olhei aí, velho. Tá do lado, tá do lado. Tá onde? Afasta o papelão, tá debaixo do papelão. Mentira. Tá aí, ó. Pô, aí. Eu olhei aqui. Nossa, achou. Ela dormindo. Ela tava dormindo ali. Ela tava dormindo, velho. Pô, Clique, você é louca, velho. Vem, Clique, vem pra cá. Tô acreditando, mano. Não, e eu mexi aqui, eu juro pra você, eu mexi não, o papelão lá, todo. Eu mexi pro lado, velho, em cima dela, vai mano. Vai pra cá, vai. Que ela tá desorteadinha, mano. Mas olha a distância que ela veio. Ela tá tremendo. Ela desceu. Mano, ela desceu a mesa, cara. Parabéns. Desceu a mesa. Mas será que ela desce? Ela se joga? Se joga. Bom, a gente ainda não tinha entendido direito o que tava acontecendo. Que a gente tinha acabado de acordar. Mano, eu tava totalmente perdido. Eu vejo a Clique embaixo do papelão ali, num lugar meio esquisito. No que lugar pra ela ficar? Ela mano? Foi longe, mas conseguimos, graças a Deus, achar. Não levou muito, o quê? 40 minutinhos depois. Foi bem rápido, eu até achei, cara. Só não acreditei que ela pulou dessa mesa aqui. Vamos fazer o cálculo aqui. A Clique é desse tamanho. Cabe quantas cliques aqui pra baixo? Cabe mais 20, mano. Mais 20. Agora imagina eu e 20 pra cima de mim. É o maior prédio do mundo. É, tipo, é o maior prédio do mundo. Eu pulado aqui. Aqui não é nem o nem terço. É isso, mano. É muito mais. É louca. É louca da cabeça. Ela sobreviveu, cara. Jesus. Mano, o showzinho aqui é porque ela é um hamster nego. Exatamente. Se você ainda não é o nego, faz o quê? Gostei. Se inscreve pra se tornar um nego, porque nego é isso, é diferente. A gente sobrevive aqui. Não, não sobrevive não. Ninguém pula. Ninguém pula. Pelo amor de Deus, ninguém mas pula. Mas se torna um nego que vale a pena, cara. Se inscreve, vale muito a pena, pode confiar. E mano, deixa o like também pra gente saber que vocês estão curtindo. E é isso, vamos começar mais um dia nego. E hoje qual é o nosso vídeo? A gente tá com uma ideia muito boa aqui de vídeo, porque, mano, vocês sabem que a gente tem nossas duas mini motos aqui em casa, só que são muito famosas. Só que já faz um tempinho, vamos dizer que elas estão desatualizadas. E agora que o Mikael tá aqui, ele desafiou a gente pra uma corridinha de moto. O cara veio, chegou no amigo Rosa e quer desafiar a gente em uma corridinha de moto. Olha, me desculpa, eu acho que você vai tomar um pau. Basicamente, hoje a gente decidiu evoluir elas porque elas estavam velhinhas. E vai ser a corrida épica, mano, que a gente vai mostrar aqui no nosso canal também e o resto da dele, ó. Porque aqui não é uma corrida qualquer, é uma corrida nele. Ah, é, então, pra isso, a gente precisa de motinhos negros, né? Elas têm que estar turbinadas, explotadas, com LEDs e tudo aqui. Então vamos lá, primeiro lugar que a gente vai é o lugar de tecnologia. A gente tecnologia. Precisa pegar coisas do futuro pra botar nossa tá meio nerd, né? Isso. Eu tô meio nerd? Tá bem nerd. Eu posso ser inteligente? Isso, agora eu vou pro lugar nerd. Vamos pro lugar nerd. Ó, já peguei o que eu vou usar aqui na motinha, que vai ser uma televisão pra gente equipar ela. O que você tem pra gente? Já peguei dois PS4, né? São duas motinhas, a gente tem que jogar, mano. Entendi, vai jogar na aqui. Lógico. Eu adoro ficar com a nossa motinha. Toda motinha é uma motinha que você imprimiu um bom documento, né? Um PDFzão. Entendi. Já é uma impressora. Impressora, também. Sim, não tem impressora, eu acho. Então na nossa motinha a gente vai botar uma televisão, dois PS4 e uma impressora. Ó, se pá, a gente imprime até outra moto, né? Fazer 3D com a tecnologia. Sim, com certeza. Tá, eu acho que a gente perdeu um pouco a linha, mas vamos organizar o que a gente vai realmente levar daqui. E a gente tem que ir pro Walmart também pegar mais algumas coisas. Aê! Alô? Fala com o Neox. Beleza, só um minuto. Neox. Telefone pra você aqui, cara. Quero falar aqui com você. Ah, alô? Se inscrever no canal, Nigo? Isso, importante. Pode deixar. Aham. Uhum. Tem mais alguma coisa? E o Pop Socket, link na descrição, primeiro link? Ah, primeiro link na descrição, Pop Socket, é isso? Ah, e pra lembrar de provar pros haters que aqui é muito mais caro o Pop Socket também. Ah, boa. Então vamos achar os Pop Sockets. Vamos. Tá. Então, tinha muita gente aí falando que o nosso Pop Socket estava caro, tal, R$40 era um preço muito alto, mas se liga aqui só. O Pop Socket Galaxy aqui nos Estados Unidos está $10. Só o Pop Socket. Tem pra pegar aqui o apoio, pode mostrar até o preço aqui. Tudo $10, ó. 10, 10. Já tem uns aqui de $15. Mas se você montar o kit, que é o apoio mais o Pop Socket dá $20. E se você converter ele dá R$66, porque o dólar hoje tá 3.3, mano, e o nosso tá 40. Então tá mais barato que aqui nos Estados Unidos. A gente quis fazer um produto pelo menos que seja de qualidade, a cola não solte. E foi o preço que a gente conseguiu chegar pra vocês. E mostrar que tá mais barato do que você vir pros Estados Unidos e comprar Pop Socket. Então tá aprovado aqui, que é $10 o Pop Socket, mais $10 o apoio. Tem alguns até de $15. Ou seja, Pop Socket Nigo não tem igual a melhor qualidade do seu produtinho. Pode garantir, link na descrição. Kleber, vou dar ajuda aqui pra gente dar uma pintadinha hoje, amigão.
Vamos, Adilson. Vamos, cara. Só vai, cara. Abre aqui. Boa, Kleber. Pode subir, né, garotão? Valeu, Kleber. Aham. Uhum. Eu vejo daqui. O que a gente vai levar daqui, cara? É bom levar tinta pra motinho, né, cara? Tinta. Então toma isso aqui. Obrigado. Boa, Kleber. Toma isso valeu, aqui. Valeu, Adilson. Mais toma o quê? Mais isso aqui. Aham, uhum, essa aqui também. Eu não sei porque eu tô te dando isso, mas. Não, essa... mas pode me dar. É só manda, pra manda. Aqui não tem problema. Tem, isso. Mais. Pera aí, Adilson. Se você quiser também ajudar aqui, Samanta. Adilson. Samanta? Samanta. Opa, é aqui mesmo. Samanta, cara se deu. Samanta, Samanta. Vamos segurando aí. Já peguei o ratado e fiz. Que isso, gente. Já eu, gravidade. Uma péssima pedraria. Eu já dei o nome de pedraria. Pedraria, pedraria. Gostei. De pedreiro, achei bacana. Entendeu? Basicamente, a gente tá aqui escolhendo as tintas que vamos usar nas motinhas. Só que vai ser surpresa. Mano, nós vamos ficar outra cara, vai ficar muito errado, eu tô muito empolgado. A gente vai deixar pra vocês descobrirem quais cores a gente escolheu, porque já estão ali no carrinho tão depois. Belezinha. Pra gente começar a pintar. Yeah. Siege, Riley, Taz, yeah. Set me free, I keep on hearing voices. Little whispers in my head, man, is you fake or loyal? Why no water, death designer, baby, pick your poison. These little demons living underneath my bed, creeping. Know the real, monster lives above them all, sleeping. That subtle breathing in your closet every single evening. Thought you never see me again, looks can be deceiving. When they hear the sound of the drum, they'll be saying, oh Lord, here they come. Yeah, here we come. Huh, here we come. Here we come. Here we come. I used to think that people die because they wicked. Nowadays, people wanna see you dead because you gifted. Been ready for my tomb since I came up out the womb. So no matter what, I'm coming back and paying you a visit. Saw it coming, I predicted. But y'all wouldn't listen. No, you can't protect your riches if you never burn bridges. Flip pages, went places, made changes. Still dangerous, now I'm back. Altercation, hold still, I make it painless. How it feel, baby? When you say you love me, is it real, baby? Full speed, both hands on the wheel, baby. Young Taz coming from the Mobile, baby. You know the drill, baby. Yeah. And when you hear the sound of the drum, we'll be saying, here we come. Here we come. Estamos de volta agora, outro dia de manhã cedo, porque ontem a gente ficou destruído. Que trabalho, cara. A gente ficou até quase 6 da manhã nessas motinhas, trabalhando, pintando, montando. Mano do céu, você tá maluco, cara. E aí a gente, cara, não tava mais em condições de gravar ontem, como ela ficou. É triste porque um dos fatores que vocês vão ver logo logo vai ser mais irado à noite. Mas mesmo assim, elas ficaram muito iradas, vocês vão ver. E quem tá filmando também, o Virão, que não tava aqui ontem à noite, vai ter a primeira impressão, cara. Você tem ideia do que a gente fez nas nossas motinhas, cara? Mas você tá entendendo, são outras motinhas, mano. E já agradecer também ao Mikael, que ficou com a gente até 6 da manhã também, ajudando. E o Arthur, cara, foi muito trabalho nessas motinhas. A gente ficou legal. Ficou, não, você vai ver lá, a gente vai ver a sua primeira impressão. A gente literalmente virou pintor, virou, sei lá. Eu não sei nem mais o que eu sou, mano. Eu não vou dar spoiler, eu sei que eu perdi meu tênis, perdi meu chinelo, perdi meu. Perdi só o chinelo e a minha bermuda mesmo, por enquanto. Então vamos lá mostrar primeiro pro Virão pra ver a impressão dele e mostrar pra vocês também como ficaram as motinhas. Bom, já dá pra perceber que meus vans mudaram de cor, né? Olha, achei bem bonito, cara. Ficou meio rosinha, rosadinho. Agora tá... eles não entram mais, né? Ah, diminuiu de tamanho também. Nossa, o cara tá muito rosa. Pelo menos é único. Todo mundo tem o banho preto, agora o meu é rosa preto. É, você é diferentão, né? E não sei se você percebeu, mas eu fiz uma homenagem nesse vídeo, né? Homenagem? É, eu fiz questão de usar a calça do dia que eu caí de motinho. Ah! E aqui está ela. Eu sei que homenagem, isso é muito bom, mas tá homenageado. Mas tá homenageado. Então vou mostrar agora pro Virão. Chega aí, Virão. Deu hora de ver as novas motinhas, hein, cara. Vai ter sua primeira reação. Calma, fecha o olho. Aí, deixa eu ver. Entrou você primeiro. É, desce o degrau. 3, 2, 1 e... Hora de motinhas. Uou, ficou bem irado, mano. Caraca, esse daqui ficou animal. Caraca, ficou muito louco. Ficou bom? Vamos deixar agora pra mostrar como ficou as motinhas pra todo mundo. Depois de ver a reação do Virão. Beleza. Vamos apresentar nossas motinhas? Vamos. Então olha só. O certo, na real, é motinha. Eu não sei porque, eu sei que o português certo é motinha. Mas a gente chama de motinho, porque aqui é nigo e é motinho. É só você de
diferente. Então a gente tem a motinho, é isso mesmo. A motinho, mudou é, o sistema. Português errado, isso, velho. Então daqui minha motinho é preto fosco com rosa. Eu escolhi porque eu acho um contraste bonito, entendeu? Rosa, eu gosto de preto, ficou tudo maravilhoso. Bom, cara, e aqui a minha meio que uma surfistinha prateada, que ela tá com esse prateadinho que reflete no sol, tá toda cheia de glitter. O banco que tá bem nada a ver, esse vermelho aqui. É, a gente vai ter que ainda resolver a história dos bancos pra não ficar muito estranho. Porque fica vermelho no prato, não tem nada a ver, mas enfim, foca aqui no quadrinhozinho prateado com um negócio roxo que foi bem bonito, cara. E eu acho que... acho que tem alguém caindo. Eu acho que tem um Godzilla lá em cima. Mas é que a coisa mais legal também é que ela fica mudando, né, vizinho? Olha só, se eu quiser outra cor, tô enjoado de verde, não tô muito em natureza hoje, né? A gente pode ir aqui mudar pro azul, vermelho, branco, verde de novo, azul, laranja. Tem mulher, tem tudo. Tem cor maravilhosa, cara. Agora eu tô morrendo de calor e a gente tem que testar essas motos, então chegou a hora da gente abrir essa garagem. Vamos saber se a gente montou certo, né? Que elas andam. Vamos ver se elas funcionam. Então agora é a hora de abrir a garagem e testar as motos. She not just sold out to the perfect condition. Coming alive. Aproveitar bastante a motinho, funcionaram. Estão com uma cara nova, achei muito tempo que eu estava naquele verde, vermelho, e agora estão totalmente novas. Eu gostei muito. Eu apelidei a minha de Pink Black. Que nome, cara? Acho que a minha vai ser surfista prateado mesmo, entendeu? É surfista prateado. Surfista prateado. E Pink Black. Essas são as nossas novas motinhas, vocês tenham curtido. Talvez a gente acrescente algumas coisas no futuro. Se curtindo, explode o like embaixo para dar aquele apoio, porque, mano, foi muito, muito, muito trabalho. Muito trabalho. A gente passou mais de umas 6 horas só fazendo essas motinhas. Eu perdi um tênis ou ganhei um novo vestido de tênis, né? Eu perdi um chinelo. Ai. E um olho agora, ele perdeu o olho agora, eu perdi o chinelo, o cara perdeu um olho, e é isso aí. É isso, galera. Então se você não é inscrito, se inscreve pra se tornar um Nigo, porque é isso, Nigo é outro nível. Nigo é outro nível, se inscreve, mano, tamo junto, e é isso. Um beijão pra vocês. Um beijo, Nigo, que também amo vocês. Até amanhã, e falou!